Salve, salve alunos! Voltamos aí para mais um, uma aula de história. É, eu digo história geral. Exato! E olha só que bacana! Nós estamos chegando no final da nossa temporada. Ei, aqui é igual o série da Netflix, né? Estamos chegando no final da temporada. Nós estamos nos últimos episódios. É isso mesmo. E não pode dormir assistindo nossos episódios. Digo as nossas aulas, tá bom? Portanto, abram os seus cadernos e procurem fazer as anotações. Tudo que for relevante para você. Porque, quando? Ainda essa semana, nós teremos a nossa avaliação, a revisão geral. E logo temos a avaliação. Aí, aluno, é com você. Tá certo? Na aula de hoje, nós vamos para a aula 49.1. Nossa! Parece que foi ontem né, que começamos tudo isso daqui. Passou muito rápido. Na aula de hoje, vamos falar sobre a conquista da América, certo? E também sobre o Tratado de Tordesilha de 1494. Vamos aprender, Lulo, como se configurou a política, a economia e a cultura na América. Veja aí os principais povos que estavam aqui com a chegada dos espanhóis. Aí nós temos os Maias, os Aztecas e os Incas, tá bom? Para a aula de hoje, a habilidade é interpretar historicamente fontes documentais acerca de aspecto da cultura. E aí eu chamo nosso primeiro, a primeira lâmina, que fala sobre o Tratado de Tordesilhas. Veja aí. Aconteceu em 1424. Nós já tivemos uma aula lá atrás. Eu acho que vocês recordaram quando se falava na, na bula intercoeteira. A bula intercoeteira é de 1493. Lembram? Antes da bula intercoeteira, tivemos em 1492 o que? A chegada de Colombo na América. Lembraram? Então, observe que é um dia após. É um dia, olha. Um ano após o outro. Claro que vocês terão esse entendimento. A chegada dos, dos, dos espanhóis na América Central. A criação da Bula Intercoiteira pelo Papa Paulo III. Né? Tivemos aí o Tratado de Tordesilha. E assim vai avançando. Então. O Tratado de Podezília foi assinado entre Portugal e a Espanha, confere! Que dividia as possíveis novas conquistas entre essas duas nações. E é bom que você fique sabendo, aluno, que Portugal e a Espanha eram as duas maiores potências daquele período. Com o passar do tempo, eles irão perder. É esse espaço para os ingleses, que, inclusive, irão formar ali criar a marinha mercante inglesa mais poderosa daquele período também. Hoje, nós sabemos que temos aí os, os americanos que acabam se destacando. Tá bom? Mas, é, no, século, no final do século XV para o século XVI, quem disputa esse poder é a Espanha e Portugal. Por isso que o Tratado de Tordesilha vem... É, ser comungado entre esses dois. Continua na tela, olha só. Nisso, é, eu chamo a tua atenção, aluno, para. É, aqui a nomenclatura. Nós temos aqui a definição. A demarcação colonial, a linha de demarcação colonial entre Espanha e Portugal. Essa daqui. A, a linha pontilhada, essa que eu estou passando aqui, o pincel vermelho. É a linha é, do Papa Alexandre VI. O, o Papa Alexandre VI ele vai determinar que essa parte aqui pertenceria aos portugueses e a outra parte os espanhóis. Viu aí? Ó! a Que será a bula intercoeteira de 1493? O Papa Alexandre VI, ele vai. Determinar que dessa linha pontilhada para cá pertencia a, a Espanha. Perdão, a Portugal. E de lá para cá pertenceria aos espanhóis. Veja aí. Só que no ano de 1494, olha aí, é, o que, que nós temos? O Tratado de Tordesilha. Esse que vocês viram agora há pouco na minha explicação. O Tratado de ilhas vai ser aqui, ó, nessa linha roxa, essa daqui, que vocês estão vendo. Tá? Essa daqui, ó. Só que aí também vai ter uma outra situação, que é a respeito das ilhas de Saragoça, que fica aqui, ó. Tá bom? Essas ilhas que também pertenceriam aos portugueses. Então vai dar uma confusão? Por quê? Porque a coroa portuguesa e, e espanhola não vão querer perder domínio de suas conquistas é, nos outros continentes, infelizmente. É? Vejam. Na sequência, o tratado ele definia, deixa eu colocar aqui o vermelho, o tratado ele definia com linhas de demarcação. O meridiano de 370 léguas, a oeste da ilha de, de Santo Antão, no arquipélago de Cabo Verde. O tratado definia. Vou voltar para você ver o tratado. Aqui. Então, eu tenho aqui a ilha de Cabo Verde, olha só, certo? Daqui para cá seria 370 léguas. Mas é bom que vocês aprendam que até então era 100 léguas. Volto lá também. Ou seja, daqui até essa linha seria 100. Assim. Só que Portugal, temendo em perder arquipélagos, algumas ilhas, né? Resolveu então protestar, e no ano de 1494 vai ser criado. Essa linha de tordesilha aqui que vocês estão vendo. Tá certo? Aumentou mais ainda, mais léguas, mais. Ou seja, de 100 foi para 370. Ou seja, toda essa área que eu vou pintar aqui vai pertencer aos portugueses. Viu? Vou voltar para vocês entenderem uma coisa aqui. Olha só. Se vocês observarem, se vocês observarem. É, se Portugal ficasse apenas com 100 legos daqui, olha só, daqui para cá, Portugal ia perder muito. Deixa eu fazer aqui a seta. Isso, ó. A princípio, a linha estipulada pelo Papa Alexandre VI seria somente essa pequena faixa de terra aqui, ó, pertencente aos portugueses. Só que tem medo em perder algumas ilhas pelo Atlântico, eles protestaram, e no ano de, um ano de 1494 é criado a linha de tordesilha. Ou seja, aumentou para cá, ó. olha só, nessa parte aqui. Então, a linha aumentou, com isso, com isso, o que aconteceu? Com isso, aumentou o território, o domínio do território dos portugueses. Agora, Portugal é toda essa parte aqui, ó. Essa outra parte aqui é da Espanha. Então, aonde nós estamos foi um dia espanhol. Tá bom? Por isso que esta linha estava situada a meio caminho entre essas ilhas. Então, portugueses, e as ilhas de Caraíbas, descoberta por Colombo. Para chegar no meio termo, para não perder nenhuma das nações perder. Isso, isso é interessante porque só no bate-papo você compreende. É, a intenção dos portugueses não era perder ilhas, e muito menos dos espanhóis. Então, vamos chegar no acordo, vamos chegar no meio, o que era apenas 100 léguas, aumentou para 380 léguas. Certo? Mesmo assim, em um acordo com a Espanha, Portugal não perde, e nem os espanhóis também perdem. Tá bom? Aí foi assinado de comum acordo, a assinatura... Do Tratado de Tordesilhas, de 1494. Vamos lá? E aí eu, eu te pergunto, aluno: nós podemos chamar de conquista ou descobrimento? O que, que tu já analisou? Na leitura que tu fizeste, é, no aprendizado que tu teve até aqui, será que o Brasil foi conquistado ou foi descoberto? O que, que tu acha? Vamos deixar essa pulga na orelha, atrás da tua orelha aí, para você é, procurar uma resposta? Então, do século XV ao século XVIII, os europeus deixaram as fronteiras de seu continente e expandiram-se pelo mundo. Viu? Mas quando eu falo os europeus, especificamente portugueses e espanhóis. Ponto. Ponto. Sendo a África, a Ásia e também a América. Objeto de conquista e também de exploração. Agora, professor, vem para mim. Professor, por que que os europeus resolveram se aventurar em alto-mar? Bom, eles estavam atrás de produtos que tivessem um valor comercial, que eles chamaram de especiarias. Para isso, é, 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 fazem navegações. Primeiro que eles vão quebrar esse medo. Até então eles não sabiam navegar em alto mar. Quantos navegadores, quantas embarcações se perderam? Quantos morreram na tentativa da descoberta? Os portugueses começaram a navegação bem próximo do litoral africano. Eles não iam lá dentro e voltavam, não, senhores. Era sempre próximo. E, e, e em, cada, em cada canto que eles chegavam, eles fundavam uma colônia. E aí dominavam essas colônias, principalmente os portugueses. Então, ao contornar todo o continente africano, e também uh, o extremo sul da África, que era chamado de Cabo das Tormentas, depois passou a se chamar de Cabo da Boa Esperança, eles vão chegar até Calicute, porque já tinha. Chegado para eles da Europa, que lá nas Índias, lá em Calicut, é... tudo lá era, era em ouro. E o ouro era um metal muito ambicioso, cobiçado naquela época. E aí eles foram atrás. Então conquistaram o continente africano, asiático e a América. Mas aí, Colombo chega aqui em 1494. Ele sabia. Bom, na minha teoria. Você não pode concordar, tá, aluno? Mas, na minha teoria, eu creio que não. Eu ainda não li algo que pudesse me convencer. Olha, vou te, fa... vou te mostrar aqui é, escritos. Eu vou te mostrar alguns livros que você, ao ler, tu vai se convencer que, de fato, eles conheciam. Bom, mas até agora eu não tive isso. Então, para mim, para mim, eu creio que eles vieram aqui como suposição e chegaram na ilha de Guaranaí, em São Salvador na América Central e aí Colombo levou muito muito pouco ouro, quase nada, quase nada. É? Colombo chega aqui pensando que teria chegado às Índias. Colombo faz mais três viagens para cá. Colombo morre achando que teria chegado às Índias. Na verdade, Vasco da Gama é o cara que vai chegar nas Índias. Olha aí, Cabral também vai chegar nas Índias. Somente anos mais tarde vamos saber que Américo Vespúcio, Américo Vespúcio é que vai entender que se tratava de um novo continente. E aí ficou América, tá bom? Mas aí, senhores, tentaram recorrer. Então, todo o continente era para ser chamado de Colômbia mas somente um país e homenagem a Cristóvão Colombo, tá bom? Avançamos. Olha lá. Qual seria a visão dos vencedores? A conquista colonial de diversos, de diversos povos, ele vai ser o um resultado da expansão marítima comercial, que foi considerada um direito inquestionável da Europa. Claro que e eu vou te falar mais ainda, é, sabe quem deu o pontapé inicial para essas conquistas? Nós já falamos nela em uma última aula. A burguesia, É ela mesma. A burguesia começa a ficar em ascensão, começa a ter poder, começa a subir e a burguesia vai dar as cartas. Agora vocês vão ver como é que funciona, tá bom? A nobreza, a nobreza não tinha dinheiro não, senhores. Quem vai patrocinar é a burguesia. Por isso que a ideia dela era patrocinar, mas também ter o retorno. Isso vai, vai ser feito esse acordo, bom? Vamos lá, continua. Então a visão dos vencedores foi essa, considerando a civilização europeia. Bom, isso aí também é uma fala, é, vamos dizer é, xenofóbica, né? Xenofobia, né? Questão de países. Isso é uma, uma fala de superioridade. De dizer que a civilização europeia era superior. Eles se achavam. É bom que entenda isso. Porque também aqui na América, a civilização que existia também se achava superior. Mas se você. Ah, mas atrasado? Atrasado em quê? Depende muito da leitura que você faz disso. Mas ninguém vai entrar nessa parte técnica, né? Considerando a civilização europeia superior às demais civilizações, os europeus julgavam-se no direito, olha aí, de submeter os povos do resto do mundo, impondo-lhe sua cultura. É isso que vai acontecer. Os europeus, ao chegarem na África, ao chegarem na Ásia e na América, vão impor a qualquer custo. A sua cultura. Porque lá eles se acham superior. Mas o, o povo africano tinha a sua cultura, a seu modelo, mas tinha. Na Ásia e na América, a mesma situação. Só que já vai ser um, é, um dilema superior que os europeus vão trazer. E isso, até hoje, é assim. Tem que quebrar esse paradigma. Né? Não é porque é o velho mundo, lá começou tudo. E aí, nós temos que analisar também, tá bom? Na sequência, com esse conjunto de ideias, os europeus eles irão justificar, olha aí, a, a brutal conquista dos povos da América, da África e da Ásia. Isso justifica a, a ideia de ser superior e com isso você começar a matar? Olha, eles vão chegar, por exemplo, na América Central, os astecas vão ser abolidos, os incas também vão ser caçados. Tá bom? E os maias, principalmente, era o preço pago para exportar a civilização europeia. E um dado interessante, assim como Colombo, o, o Cabral também repetiu, Colombo acaba levando algumas unidades de pessoas aqui, alguns, vamos dizer assim, alguns nativos para a Europa. Para mostrar para o rei, olha, nós encontramos esse tipo de povo lá no Novo Mundo, que nós encontramos. Cabral faz a mesma coisa. Cabral leva alguns índios para a Europa e mostra para o rei, olha, essas são as espécies que nós encontramos na América, no Brasil. E aí, nossa, então eles são iguais a nós, estamos só o culturado. E aí é quando começa... Paralelo com a Igreja Católica a Apostólica Romana começa a catequizar os nativos. E aí pensar que não, o rebanho católico da Europa se estende para a América e para o Brasil também. Veja que nós fomos aculturados pelos europeus e ponto. Agora se devemos ter mudado ao longo do tempo, não. Ainda ficou com aquele cordão, brincava preso aos europeus. E tentamos até o um tempo desse o Brasil era refém das, das grandes potências. E aí, com as novas políticas, teve que arrumar um caminho e encontrar o seu caminho próprio. Tá? E até hoje tenta nisso também. Por que, que eu falo isso? Porque o Brasil era um país de terceiro mundo. Hoje ele é um país emergente. Ele está nessa escala. Nem lá e nem cá. Ele tem tudo para ser um país de primeiro mundo. Olha a dimensão do nosso território. Mas, infelizmente, a política, a economia, ela... Puxa para trás e não deixa o Brasil avançar. E até porque o povo em si. Cara, você vai na Europa, por exemplo, você está em Paris visitando, andando, você não tem o costume lá de ver pessoas cuspindo no chão. Aqui, o cara está no carro, ele abre um pacote de bolacha, ele joga ali, acabou-se. Vai reclamar? Da tiro, né? da morte. É a questão cultural do povo, infelizmente. Você vai em São Paulo para você pegar o ônibus, você enfrenta uma fila quilométrica e tenta dar de doido e chegar para entrar, tu volta com tapa. Aqui nada, aquele aquele não. Então assim, a, a, a sociedade elas acabam adotando regras, conceitos, modos, estilos, não vira uma vira bagunça, tá certo? Na sequência eu falo sobre a economia. Vejam a palavra que eu estou passando para vocês há muito tempo, desde a última aula. A burguesia, viu aí? Que estava em, na, em ascensão. A burguesia comercial europeia obteve grandes lucros com a conquista e com a colonização da América. Porque os burgueses são eles que irão patrocinar essas expedições. O eixo econômico europeu deslocou-se para outros portos. Como Lisboa, Sevilha e Cádiz. Olha aí, de onde começaram a chegar uh, produtos vindo da África, da Ásia e também da América. Show? E a política, professor? As nações que participaram da expansão marítima europeia comercial do século XV e no século XVI tornaram-se mais poderosas da Europa. E lembre-se de quem nós estamos falando? De Portugal e da Espanha. Aí, claro que depois virá os franceses, os holandeses, os ingleses, né? Acompanha a aula e depois eu vou fazer pergunta. Tá bom? resperta aí. A, a, a minha intérprete está rindo aqui. Ó. Só porque ela é asiática. Está sendo conquistada pelos portugueses aqui, né? Cara, é isso que eu vou te dizer. Aluno, olha só, em um dado interessante, que no, o Brasil acabou sendo explorado pelos portugueses, principalmente. Eu tive os espanhóis na União Ibérica, de 1580 a 1640. Aí eu tenho os holandeses que entraram no Nordeste Sucareiro, lá em Recife, Pernambuco. Tanto é que Olinda é homenagem a eles. Eu tenho os franceses, tanto no Rio de Janeiro como também aqui na Amazônia, na França Equinancial, né? No Rio de Janeiro, eles fundaram uma ilha, aquela ilha que fica bem na, na divisa entre Niterói e Rio de Janeiro. Você passa na ponte em Niterói, você olha ao lado direito, você encontra a famosa Ilha Fiscal. Aquela ilha foi dos franceses. Que era a França Equinocial. Tá? E os ingleses também tentaram. Então, o Brasil era, era visto pelo, pelo povo europeu como uma mina de ouro. Então, era necessário aparelhar a nossa nação. Por isso que Toda a nossa fronteira, lá do Pará até o Rio Grande do Sul, toda a nossa fronteira, elas foram balizadas com fortificações. E dentro do interior também teve fortificações. Tá bom? Na cultura, professor, o que nós temos? A conquista e a exploração da América vai impulsionar o progresso de vários setores da cultura. Tá? Para as longas viagens marítimas, novos conhecimentos e técnicas tiveram que ser desenvolvidas e aperfeiçoadas. Como, por exemplo, pessoa, as caravelas, os mapas, bússolas, astrolábio, a própria geografia do local, a astronomia, a fauna e a flora. E aluno, não é só você chegar ser convidado para trabalhar e entrar na embarcação não é só isso você tem que entender de viagem eu tenho que fazer, fazer a leitura da estrela a questão das braçadas a medição hoje nós sabemos navegar porque lá atrás já se faziam esses cálculos e as narrativas também observe que o cara foi a primeira vez ele vai deixar o um rastro, ele vai registrar tudo que ele fez. Nós viajamos, gastamos tantas horas, não é hora, tantas luas e tantos sols. Olha aí. E tantas braçadas. Por mil, quando é que dá uma braçada? Aí multiplica tudo. Tudo isso eram relatos, eram documentos. Hoje você com um GPS tu chega em qualquer lugar. Mas o cara tinha que entender de como manusear uma bússola, um astrolábio que os Muras utilizavam no passado. Né? É... Também, tá como fazer uma cartografia, mapa, gente. Isso há muito tempo já era feito. Ó, os desenhos dos mapas. Entender de fauna e de flora. Nossa! Isso que vocês acabaram de ver vai ser muito intensificado no Brasil no século XVIII e XIX. Quando chegaram para cá. Os primeiros pesquisadores europeus em busca de conhecimento. Tá bom? E qual foi a visão dos vencidos? Muito simples. Antes da chegada de Colombo, né, diversos povos viviam na América, a gente sabe disso, eles eram chamados de povo pré-colombiano, porque é pré-vem antes, antes de Colombo. Em fins do século XV, Havia no continente americano mais de 3 mil nações. Ei, era índio que não acabava. E para mim? E para mim? Era tanto índio, né? Infelizmente, nós só temos. Cadê minha mão? Nós só temos poucas unidades aqui com a gente, né? Olha só. Essa, essa aqui é uma ticuia, tá, gente? <laughs> ela, parou, ela parou de. Ela Ela parou de interpretar. Isso aqui é maticunha, que foi, foi uma sobrevivente. Eu vou passar aqui o relato da depois, tá bom? Continuando o quadro. vamos lá. Três mil nações, aluno, é muita gente, cara. Três mil nações. Aí é você ver quantas nações tinham de, de habitantes. Eram muitos muito, muito, é, índios. Aparentados, sendo aparentados e diferentes entre si. Claro que você é etnia diferente, nossa. Morreram muitos índios, morreram muitos índios, e os europeus, tudo isso para poder é, subjugar e manter o seu poderio, tá bom? Os principais povos colombianos são esses daí, ó. os apaches, os apaches é um, é um povo americano, tá? Aqui eu tenho os siúas e os, é, na verdade isso aqui é Cherokee's. É, é não é iroques não, tá? É xeroquís. Aí eu tenho aqui os Astecas, os Maias, que estão na América Central. É, os Apaches e os Siúas e os Cheruquins estão na América do Norte, que é os Estados Unidos. Eu tenho os Incas, os Tupis, os Je e os Nauroakes que se encontram aqui na América do Sul. Digo, são os principais povos, tá bom? Ele tem um nome é, específico. É, eu não me recordo agora que vai juntar todos esses essas nações. E aí começamos com os maias. A vestimenta, a cultura, a economia, a política, tudo o que vocês imaginarem já existiu para com essa sociedade. A civilização maia se desenvolveu na, na península de Yucatán, na América Central, alcançando seu apogeu no século VII. Olha que bacana! Essa, essa península de Yucatán. Que se encontra no México, você consegue ver os. Como é, é que dá o nome, rapaz? A, a construção que eles. Os Zigurates. Os Zigurates desse povo. Inclusive é muito muito visitado. Em Cancún, no México, você também tem algumas dessas construções. Fantástica, tá bom? É aberta para visitação. A economia dos bailes Aí, vem para mim, aluno, é, é isso que eu vou te deixar agora em um, é, stand-by para vocês entenderem. Observe e compare a, a, a economia desses povos, Incas mais astecas, Aztecas. Os, os, os ômegas, deve ser ômegas que junta todas essas civilizações. Estou tentando lembrar aqui o nome. Mas, enfim, preste atenção agora que eu vou passar dos mais, dos Incas, dos Aztecas. Basicamente, é, é, é a mesma cultura. Continua lá na economia. Então eles plantavam o milho, o feijão e a batata doce. Cara, aqui no Peru, com os incas, você come lama com batata doce. Você come, você come é, guanaco, né, com batata doce. E assim. É, e a batata acaba dando em um local que não é só terra. É terra misturada com pedra. Uma coisa muito incrível ali em no, no Peru, né? Machu Picchu, etc. Desconheciam o ferro, desconheciam a roda, desconheciam o arado e, principalmente, o transporte de animais. Professor, então, o povo atrasado? Não, não. A sociedade era dirigida os poderosos sacerdotes. Ou seja, não era só um, eram vários. Olha lá. Criaram um calendário bastante preciso, também um sistema o calendário, um sistema de escrita e desenvolver a pintura e mural, né? a, a, a chamada arte em cerâmica. Aluno, olha só essa mandala aí, ó. Parece um escudo, né? Mas é uma mandala. Olha os detalhes rico, cara. Incrível, isso aí. É cultura dos maias, certo? Pronto, tá aí. Eu não falei os zigurates, Construir os grandes templos, pirâmides e observatório de astronomia, é, é, tem um filme que mostra esse esse monumento, é tipo um monumento egípcio, né? São pirâmides. Olha lá, é, tinha a crença que quanto mais próximo do céu estava, mais tinha a sua salvação. Observe que aqui em cima, tá cheio de gente. Então imagine você voltando no século 7 aí. Caraca, né? É incrível. Avançamos. Na época da chegada do colonizador espanhol, no século XV, a civilização estava sendo dominada pelos astecas. A civilização se desenvolveu na região do atual México, no século XII. Fechou? E aí, e a economia? A economia de quem? Vamos lá para os astecas. Certo? Ó, os astecas... Estava comendo México, junto com os maias ali próximo. A economia também plantava o feijão, o milho, agora botou o cacau, o algodão, o tomate e o tabaco. Comercializavam bens como tecido, peles, cerâmica, sal, o ouro e a prata. Quem tô, de quem estão falando? Dos astecas. Desconheciam também o ferro, a roda e animais de carga. Da mesma forma dos maias Dominava a técnica do universaria, da cerâmica e da tesselagem. E os caras eram ferro Olha aí, galera. Olha só o trabalho feito em ouro. Os astecas construíram templos religiosos, desenvolveram uma escrita primitiva e um próprio calendário. Achei como os maias também tiveram isso. Por último, eu falo dos incas Os incas o Império foi conquistado em 1510 pelo espanhol Hernando Cortés, que desenvolveu na península de Yucatán. Com violência e habilidade, Hernando Cortés prendeu o último imperador inca, chamado de, opa, azteca, né? de Montezuma, e saqueou a cidade de Tecnotilã. Aqui nós temos a Machu Picchu. A foi descoberta em 1911, é, tanto pelos alemães como para, pelos ingleses. E eles buscavam ouro nessa área. É, Existem várias, várias histórias em relação a essa. Joga na tela para mim, por favor. É, Existem várias. Pode estender para mim? Não, estende para mim. Existem várias, várias, é, é, vários conceitos sobre essas montanhas. Que quem olha de cima acha que se trata de um rosto humano e etc. Cara, é muito louco. Quando você se encontra nessa montanha aqui, é uma paz gigantesca. Eu conheço pessoalmente o Machu Picchu, aqui, próximo da cidade, próximo de Machu Picchu, uma cidade, uma cidade chamada Águas Calientes, e para poder entrar, só com autorização do governo. Na época quando eu fui em 2011, é, Machu Picchu estava fazendo 100 anos né, de existência, que foi descoberto, foi achado. E aí são construções. Essas rochas que vocês estão vendo aqui, elas foram lapidadas, elas foram faciadas e cortadas um é, e colocadas em cima da outra. Só que teve um terremoto que acabou boa parte dessa, dessa construção. E então, tem aqui de cima, onde foi tirada essa foto, tem uma e você chega, fica ali a é boa parte. Nossa, é muito, muito gostoso. Bem aqui no meio tem uma árvore sagrada. Aqui, ó. Bem aqui, ó. É, deixa eu passar para vocês. Aqui, aqui. Pronto, está aqui ela. Tá aqui. Essa árvore é a árvore sagrada. Ninguém pisa nesse, nessa grama aqui, ó. Uma coisa incrível. E tem todo um canal de irrigação. Nossa. Aconselho você a conhecer no Matheus Seguimos. Nisso, a civilização se desenvolveu na região que hoje corresponde o atual Peru. Parte na Bolívia. Aí na Bolívia você chega ali na. Ixi, eu falei Bolívia, ela achou graça. Olha aí. aí Tudo se decide. Outra é nativa, boliviana. Uma das duas, tá bom? É, ali você vai ao Lago Titicaca. Pronto. Aí, falou Lago Titicaca, ela ficou rindo, lembrou de casa. Ao Equador. Né? E ao norte do Chile, basicamente toda aquela área ali, ó. alcançou o seu esplendor no, no século 14. E o Império Inca chegou a ter 20, 20 milhões de habitantes. Caramba, muita gente. Né? A capital em Cusco era governada por um imperador considerado um deus chamado Filho do Inca. Tá bom, é, essa aí é a Praça de Armas. Eu fiquei hospedado aqui aqui próximo dessa igreja é, é, é uma igreja feita com pedra, com pedra vulcânica. Tá bom, muito lindo! E a cidade não dorme é 24 horas. Olha lá, a economia dos incas também plantava o milho, a batata doce e também o tabaco. Desenvolveram uma tesselagem, a cerâmica e a metalurgia do bronze e também do cobre sabiam trabalhar com metais preciosos como o ouro e a prata, da mesma forma que os astecas trabalharam, certo? Por isso que, olha só, quando você entra em Cusco, que era foi a, a, a primeira capital do Peru, hoje é Lima, né? Você fala que é a capital em Cusco na antigamente. Mas Lima fica bem distante. E é uma cidade que fica no baixo, mas ela é toda estruturada, principalmente o centro histórico. Você tem um, um local que é o Museu das Múmias. E um dado interessante que eu aprendi nessas minhas idas para o Peru é que o maior local que possui múmias no mundo não é o Egito. É o Deserto do Atacama, no Chile. É, garoto. Cara, por quê? Lá é o Deserto de Sal. E o sal ele não vai decompor a matéria que é o, o, a, a carne em si, ela vai ressecar. É tipo você pegar um peixe e colocar no sal, ele resseca, vai tirar a água e fica só apenas, apenas a, o, a, a pele e a carne, mas todo o, a, a água que existe no corpo vai ser, vai ser tirado, então. Por isso que é o local que mais possui múmia devido aonde elas são sepultadas. Que é no deserto de sal, é uma salina. Tá bom? E, assim, o, o, a nossa América do Sul ela tem muitas riquezas para serem exploradas e também conquistadas. Mas, infelizmente, agora que esse período da pandemia ficou impossibilitado, porque as fronteiras também estão fechadas. Aí fica impossível de você visitar é, tanto o Chile, como a Bolívia, o Peru, você ir para o Paraguai, Uruguai, Argentina está tendo um certo controle, ainda mais com essa cepa brasileira, que é uma das poderosas, tá bom? Mas foi isso. A conquista da América, que foi nossa aula 49.1, ela retrata toda essa dimensão das civilizações pré-colombianas, né? é... e depois chegamos até as colombianas mesmo, as incas os mais aztecas. Isso sem falar dos guaranis aqui no Brasil. Tá certo? Bom... Eu fico por aqui. Daqui a pouco eu volto contigo só para fazer aquela revisão de cinco minutos, tá bom? Então não saia daí. Nem dá tempo de você sair para tomar uma água. Tá certo? Já, já eu estou de volta. Tchau, tchau.